Oi, tudo bem? Eu sou a Fê Gonçalves do blog A Melhor Escolha. Sejam muito bem-vindas ao canal. E neste vídeo a gente vai bater um papo sobre rotina de cuidados com a pele. A gente vai falar especificamente de máscara facial. Quem aqui, além de mim, ama também usar máscara facial? Eu amo usar máscaras faciais como um complemento da minha rotina de cuidados com a pele. Além de cuidar da minha pele, é aquele momento de relaxar, tipo um spa, aquele carinho gostoso que a gente faz com a gente. E pro vídeo não ficar muito longo, eu dividi ele em duas partes. Então, neste primeiro conteúdo, a gente vai falar de uma máscara que tem efeito peeling, a outra máscara leva vitamina C na composição, e a terceira máscara é específica pro contorno dos olhos. Começando então a nossa super resenha de máscaras faciais, essa máscara da Corrêz tem como principal benefício suavizar as linhas finas de expressão. Ela também dá brilho e luminosidade, deixando a pele com um toque bem macio. Ela pode ser usada de uma a duas vezes por semana, deixando agir de 3 a 10 minutos. E uma sensação que eu tenho toda vez que eu aplico essa máscara é que a minha pele pinica, mas isso é logo no início, quando eu aplico o produto. Acho que depois a pele acostuma com a máscara ali, sabe? E aí a sensação desaparece. E o cheirinho dela é bem gostoso, é bem agradável. Então essa máscara aqui é uma das minhas queridinhas. A segunda máscara é a Melora C-Max, que tem vitamina C estabilizada na composição. Ela tem ação antioxidante e é peel-off, ou seja, você retira a máscara meio que descascando ela da pele. Então você aplica a máscara, ela parece um gelzinho, aí você espalha ela na sua pele. Beleza, fica brilhando aquele gel ali. Aí ela vai secando, parece que você tá assim com o seu rosto assim meio emborrachado. Ela fica emborrachada e depois, né, dos 10, 20 minutos, né, que é o máximo, o tempo máximo que você fica com essa máscara, até 20 minutos. Aí você vem tirando ela, né, meio que descascando ela da pele. Ela tem um efeito tensor, então você sente a máscara puxando a sua pele, sabe? Tipo, meio que esticando ela, né? Dando aquela levantada assim, pra esticar a pele, mas não desse jeito, né, gente? É um exagero isso, né? Ela dá umas esticadinhas na pele, ou seja, é melhorar a elasticidade da pele, né? Que a pele cai com o tempo, então ela dá uma levantada, dá aquele up. E aí, depois de tirar a máscara, eu sinto a minha pele mais lisa, iluminada, hidratada. Gente, é uma sensação, assim, muito gostosa na pele. E a terceira máscara que eu trago pra vocês é outra opção da Corrêz, uma marca grega de cosméticos naturais. E essa máscara é específica pra região do contorno dos olhos. Ela tem uma textura em gel, super leve e é refrescante. Ela é perfeita pra hidratar a pele dessa região, que é super fina, e também pra amenizar a aparência de cansaço, diminuir a olheira, né, nessa região. O principal componente dessa máscara é o pepino e ela serve para todos os tipos de pele. E aí, o que vocês acharam dessas máscaras faciais? Vocês já usaram alguma dessas opções? Usam outras máscaras para indicar aqui nos comentários pra gente conversar? Eu adoro usar máscaras faciais, como eu comentei com vocês. Eu adoro porque elas complementam os cuidados com a pele, junto com os outros cosméticos que a gente tem o hábito de usar no dia a dia. E elas dão um up imediato pra pele, revitalizam, revigoram, né? Iluminam a pele. E é aquele carinho gostoso que a gente faz com a gente, pra gente relaxar um pouco depois de uma semana super corrida e cansativa, não é verdade? Eu adoro. E vocês? Se você curtiu o vídeo, deixa o seu like aqui. E se ainda não é inscrita no canal, se inscreva pra sempre acompanhar as novidades. Um beijo e até o próximo vídeo. Tchau, tchau!